Começando mais um sábado aqui no canal Preparar Hard, sejam muito bem-vindos, eu sou o Lucas e esse é o resumão semanal, o vídeo que busca te manter informado em um curto espaço de tempo, na medida do possível, acerca do que aconteceu no mercado de hardware e PC Gamer nos últimos 7 dias. Descrição, todos os tópicos, lojas afiliadas do canal, lojas parceiras Terabyte Shop, Amazon, AliExpress. Temos também nosso grupo de promoções com várias ofertas diárias para que você possa economizar, aproveitar esses momentos que as coisas estão dando uma melhorada. Entre no grupo e participe com a gente, ok? Confira rapidamente uma propaganda do nosso patrocinador e vamos começar mais um resumão aqui no canal. Pessoal, começando a falar aqui sobre a ASRock, uma marca já muito antiga, que estreou em placas de vídeo em 2018, no caso ali das placas AMD, ela não faz placas para NVIDIA, mas agora ela faz também para Intel. Sim, foi a primeira empresa a confirmar, ali daquela Gunner, aquela marca chinesa lá, que irá desenvolver placas. Eles já mostraram aqui, no caso, a ARC A380, no modelo single fan, uma placazinha bem simples, então você tem ali a logo Challenger em cima, então já indica justamente qual é o modelo, né? Na parte de cima mostra ASRock e Intel Arc, então isso aqui eu vou começar a dar uma popularizada nessas placas, né? Até porque só tinha aquela marca chinesa, a gente não tem nas lojas, com a ASRock mostrando isso, é uma empresa que tem mais força nesse mercado. É provável que daqui para o final do ano a gente tenha uma chance de começar a ver efetivamente uma GPU ARC para PC nas lojas, quem sabe até mesmo aqui no mercado brasileiro. A gente vê que o modelo é bem simplificado, até porque a performance disso aqui é no nível de uma 6400 GTX 1630, aquela plaquinha bizarra lá que a NVIDIA lançou, mas tem um conector de 8 pinos para fornecer um nível de alimentação um pouco menor. A parte de refrigeração dela apenas em alumínio, um monobloco ao entorno da GPU, ok? Falando aqui sobre a Safari dessa vez, pessoal, que está desenvolvendo e lançou uma RX 6500 XT com 8 GB de memória, o que para muitos de repente pode soar estranho, afinal a 6500 XT não é lá uma placa tão forte, né? Então será que ela iria aproveitar mais VRAM? Mas tendo mais opção no mercado, não vejo por que isso seria ruim. Você pode optar por ter 4 ou 8 GB. Na verdade, eu até trouxe um teste esses dias aqui da 6500 XT, recomendo que assista, aparecendo aqui, onde eu mostro que a placa perde muita performance no PCI Express 3.0 e um dos motivos é porque ela tem pouca VRAM. Se ela tivesse mais VRAM, ela faria menos swap com a memória RAM do sistema, consequentemente iria perder menos performance. Então, essa notícia vem de encontro com essa necessidade da placa por ser capada no PCI. Com 8 GB, com certeza, ela vai perder muito menos performance, talvez seja imperceptível em relação ao 4.0. Agora, o ponto é, quanto essa placa irá custar a mais? Se o custo aumentar muito, de forma com que ela fique muito próxima, atualmente, de uma 1660 Super, os preços aqui no Brasil já acha ali entre 300 a 400 reais de diferença. Se ela ficar muito cara, os 8 GB dela, infelizmente, vão deixar ela inviável. Se é que ela vai ter essa versão aqui no Brasil, vamos acompanhar, ok? Falando aqui sobre memória DDR5, que de acordo com alguns testes divulgados na internet, está impulsionando a performance da 13ª geração, ainda não lançada, em até 20% em relação ao DDR4. A gente sabe que o DDR5 traz sim ganhos de performance, não são em todos os cenários, em multitarefa geralmente observa-se alguma coisa, mas também depende da relação de módulos, né? Se o cara coloca aquele DDR5 padrãozinho 4800 versus um kit DDR4 com as latências bem apertadas, DDR4 ganha, mesmo tendo uma frequência menor. Aqui nesse caso, o teste em si é o Geekbench, um teste meio bizarro aí, mas eles filtraram resultados, que no caso o Tom's Hardware,
de uma placa ASRock Z690 Steel Legend versão DDR5 e uma versão DDR4 e encontraram a pontuação do i7-13700K de 16 núcleos, já não é mais rumor, cara. Isso aqui vai ser lançado, né? Tá na mão de muitas pessoas, inclusive. Na pontuação single core, ele perdeu um pouco com o DDR5, talvez uma variação de rodada, talvez não. Mas no multicore, o teste com o DDR5 impulsionou a performance desse CPU em 20%. Pode ser interessante eventualmente para quem pretende trabalhar, afinal foi justamente aonde foi impulsionado no multitarefa. Pessoal, ARC A750, a Intel está fazendo demonstrações, infelizmente ela não fala muito profundamente sobre as especificações, os comparativos, preço, data de lançamento, então tá muito nebuloso ainda esse tal lançamento das ARC, mas ela tá mostrando pouco a pouco uma coisinha ali a conta gotas, né? Dessa vez eles falaram sobre o Death Stranding, que é um jogo que não tinha entrado inicialmente naquela comparação que eles fizeram com a 3060, tá? E nesse caso aqui ele estava rodando em 1440p a 100 quadros, com uma variação de 80 para 100. No caso aqui o objetivo não foi nem falar sobre o teste do game em si sobre o VRR, que é a taxa de atualização variável que há o suporte nessa placa. A Intel confirmou que as GPUs ARX irão suportar qualquer monitor com VRR, mas eles estão validando 100 monitores principais que existem no mercado para confirmar que isso está funcionando perfeitamente, tá? Então, a princípio, nós temos as especificações, algumas vazadas, algumas confirmadas de várias placas, como a A770, que seria flagship nesse momento, a A750, que é dessa notícia, a ARC A380, que essa já foi lançada, já tem vários testes, e a A580, que por enquanto tá nebulosa aí também. Cara, daqui a pouco chega as GPUs AMD e NVIDIA e as novas, né? Quero ver o que vai rolar aí. Ainda falando sobre ARC, enquanto você não pode comprar uma ARC na Terabyte, numa Kabum, Pichau, enfim, numa loja brasileira, muito menos uma Amazon, enfim, uma Newegg, de repente você pode ter a chance de testar essa placa comprando um PC pré-montado, no caso aqui da MSI e da ASUS. Um recorrente vazador encontrou essas informações, ele não inventou isso, ele encontrou isso no site da MSI, no site da ASUS, aonde mostra um desktop pronto, no caso da MSI, com Windows 11, vem com Core i7 ou um Core i5 de 12ª geração e pode ter algumas variáveis de GPU. Ele pode ter a 1650, a 1030 ou uma ARC A380, tá? No caso do desktop da ASUS, nós encontramos uma variação bastante bizarra. Ou você compra ele com uma 3080 ou com uma A380. Como se elas se brigassem ali, né? Isso aqui tá muito longe de uma competição. Ou seja, ou você compra uma Ferrari ou você compra um Fusquinha. Tá mais ou menos esse nível de comparação aí, tá? Mas enfim, temos essas opções. Não sei aonde, ao menos na notícia, para poder comprar uma placa de vídeo. Agora, quem ficou feliz em comprar uma placa de vídeo, teve decepções, mas agora ficou feliz, foi o filho do Maurício de Souza. Lembra que comentei no último resumão? O cara recebeu um kit do It Yourself de silício na prática, né? Recebeu areia ali, teve um problema, comprou uma 3090 Ti e não veio a placa. Agora ele recebeu a placa de vídeo que ele tinha comprado. Segundo notícias aqui do portal Adrenaline, ele finalmente recebeu o modelo Game Rock da Palit, que ele havia adquirido anteriormente na Amazon por R$14.500. Ele alega que demorou 20 dias para resolver toda a situação e agora parte final já está com a placa em mãos. Eu não encontrei uma declaração da Amazon dizendo exatamente o que aconteceu, se foi no transporte ou não, mas está resolvido. Vamos continuar acompanhando esse caso se tiver mais alguma novidade. Pessoal, memória Optane, memória 3DX Point, fim de linha para elas. Então encerrará os negócios de memória Optane e irá aposentar a 3DX Point. A recepção da memória Optane para os usuários consumidores ali acabaram não sendo tão fortes, né, por conta de NVMe, que se tornou muito barato. Você compra um SSD muito mais baratinho em relação àqueles Optane que apareceram em 2017, 2018. Acho que eu nunca testei um Optane aqui no canal, cara. Nunca fez sentido para mim.
Aí então eu trouxe uma declaração dizendo que eles estão modificando seus negócios e após uma análise cuidadosa, eles planejaram interromper o desenvolvimento futuro de produtos em seu negócio Optane. Muitas tecnologias têm surgido, empresas de NANDs trazendo mais de 200 camadas de densidade, como a Micron, vou falar daqui a pouquinho, PCI Express 5.0 aparecendo com velocidades estrondosamente altas. Então, chegou o fim de algo que, na verdade, já estava meio cambaleando, por assim dizer, tá? Vamos falar aqui sobre os drivers da Intel que irão deixar as gerações mais antigas meio que para escanteio, irão receber atualizações só as GPUs integradas da Intel mais recentes, além das ARC. No caso aqui, as iGPUs Gen 9, 9.5 e 11 das gerações Intel 6ª, 7ª, 8ª, 9ª e 10ª geração, a partir desse momento só irão receber drivers que cobrem atualizações críticas e vulnerabilidades de segurança, mas não otimizações de jogos mais. Bom, são GPUs que as pessoas às vezes usam para jogar alguma coisa, mas talvez não se preocupe em jogar os lançamentos porque são GPUs muito fraquinhas. De qualquer forma, é uma coisa que acaba acontecendo na indústria, depois de um tempo eles meio que descontinuam o suporte a drivers e eles informam que as GPUs integradas de CPUs mais recentes como Tiger Lake, Rocket Lake, Alder Lake, além das ARC, continuarão normalmente recebendo o suporte a drivers, ok? Falando aqui sobre a Gigabyte, que foi a primeira fabricante a lançar uma placa-mãe baseada em ARM. É engraçado que aqui na notícia eu traduzi e apareceu braço, baseado em braço, não, baseado em ARM, com até 256 núcleos. É uma placa-mãe dual socket, então você coloca em cada CPU 128 núcleos, e são núcleos, são CPUs muito robustos. Eles falam aqui que ele tem 128 núcleos, 128 threads, com suporte PCI Express 4.0, totalizando 192 pistas PCI Express e TDP de 250 watts, com 128 núcleos. Cadê o seu Deus agora, Intel? Cadê o seu Deus agora, 5950X? Né? Mas temos que comparar, claro, para ver o nível de performance. Não é exatamente assim, apenas uma brincadeira. Há um suporte a 8 canais DDR4 3200 MHz. Vamos ver como é que isso aqui vai se desenrolar ao longo do ano, se de repente a gente vê algum teste por aí, eu trago uma atualização. Pessoal, lembra que no resumo passado eu comentei com vocês que havia vazado ali, né, um suporte de RTX Voice da AMD. A gente sabe que o RTX Voice da NVIDIA funciona bem, eles usam inteligência artificial para anular os ruídos do seu microfone, uma coisa bem legal que eu uso nas minhas lives, e havia vazado algo equivalente da AMD. E isso chegou, sim, né, no último driver, o driver 22.7.1, traz então o que é chamado de noise suppression. Falei certo, falei errado, não sei, me corrijam aqui que o meu inglês hoje não está muito legal, estou um pouco cansado. Segundo a AMD, essa tecnologia funciona em tempo real e é impulsionada por deep learning, ou seja, inteligência artificial, assim como ocorre no RTX Voice, e visa melhorar a sua voz em relação a ruídos externos, então ela tenta anular isso. De repente eu trago um teste para ver como que isso funciona em relação a um RTX Voice. Além disso, eles anunciaram melhorias para OpenGL. Lembra que a AMD aumentou a performance do DirectX 11? Agora, OpenGL também, que era uma das críticas. No caso, eles falam só do Minecraft, não falam sobre outras situações, mas Minecraft é um sucesso de vendas, isso atinge muitas pessoas. Embora eles estarem ali a 6950 XT no Minecraft, não sei se as pessoas estão usando essa placa no Minecraft, mas ok. O ponto é que aumentou até 92% a performance, cara. Ou seja, a performance era muito ruim no OpenGL e agora ficou bem melhor. Temos que ver em relação à NVIDIA como isso se comporta, mas, cara, melhorou bastante. Mostra que, de fato, a AMD era muito deficiente no OpenGL e agora estamos vendo um sinal de melhora. Inclusive, nós temos um teste aqui no Unigine Heaven Benchmark, que é um teste bem antigo, tem o suporte a DirectX 11 e também OpenGL, e a gente vê ali um ganho de performance bastante nítido no caso dos 12%, aí já não é mais aquele cenário de 90 e tantos por cento, né? O cara aqui no caso ele testou um gráfico integrado R7 6800U e conseguiu ganhar um pouquinho de performance, mostrando que
ok. Apesar de não ser algo tão estrondoso, é uma melhora para quem pretendia utilizar esse tipo de API, seja em jogos ou softwares relacionados, tá certo? Vamos falar aqui agora sobre a Micron, que desenvolveu uma NAND de 232 layers. A coisa está ficando muito grande ali e isso traz vários benefícios para futuros SSDs. Inicialmente ali fala-se apenas em data center, mas eles também apontam client e mobile. Então no futuro deve ter SSDs assim. Eles falam que isso irá aumentar em 100% a largura de banda relacionada à gravação, 75% em relação à leitura, 50% mais taxa de transferência, ao mesmo tempo que irá diminuir o empacotamento em 28%. Interessante, cara, o negócio realmente vai ficar legal. E os futuros SSDs de servidor, talvez os comerciais, já terão essa novidade, ok? Team Group, inclusive falando de SSD, lançou também um SSD bastante diferente, focado no mercado industrial. Talvez isso venha no futuro para o mercado consumidor. A gente sabe que SSD tem ficado muito quente, os fabricantes têm tentado soluções cada vez mais inusitadas, e essa aqui, os caras usaram uma câmara de vapor, mais conhecida como vapor chamber no inglês, né? Aonde você tem ali uma mistura de gases, enfim, faz essa condução térmica e aparentemente funciona bem, embora a gente espera ver testes desse tipo de solução, é claro. Eles mostram uma imagem aonde você tem o backplate, o SSD, o thermopad, o vapor chamber e o dissipador da parte de cima. É algo interessante, uma proposta diferente, vamos ver como isso se comporta em testes práticos, se um dia isso aparecer em reviews, a gente acredita que sim. Falando em Apple, antigamente os MacBooks tinham lá o selo Intel Inside e agora é Intel Outside, fora Intel. A Apple está removendo os últimos componentes que pertenciam à Intel dos seus MacBooks M2 e substituindo por outros chips. No caso aqui foram os chips temporizadores Intel JHL80, enfim, o número não importa, são USB4 que estão sendo trocados por outro par de chips. Assim, a Apple fica completamente independente. Você lembra que antigamente a Apple trazia ali os CPUs Intel, passou a adotar CPUs ARM, o M1 agora, o M2, e o negócio está ficando bem interessante do lado de lá. Vamos agora falar aqui sobre Raptor Lake. A Intel confirmou que em seguida ao lançamento para o desktop, irá lançar a versão para mobile também. Segundo eles, os CPUs desktop serão lançados neste outono, que lá seria, se não me engano, entre outubro e novembro, não lembro agora, seguido do lançamento dos CPUs móveis, os notebooks com 13ª geração, até o final do ano. Então é bem provável que na CES 2023 nós vamos começar a ver vários notebooks, porque lá é um evento muito focado nisso, já trazendo a nova tecnologia 13ª geração para esses processadores, ok? Falando aqui em placa-mãe da ASUS e da Gigabyte, que foram detectados com rootkit potencialmente muito perigoso pela Kaspersky, que é uma das maiores empresas de antivírus segurança do mundo. No caso aqui, o rootkit, ele fica não no sistema operacional em si, mas ele se instala na UF, né? Então é um negócio meio perigoso, porque fica no firmware da placa-mãe. Teoricamente, você formata e isso não é anulado. Eles não falam que isso afeta exclusivamente a Gigabyte e a ASUS, pode ser encontrado eventualmente em outras placas, afinal o F em si é uma tecnologia comum entre elas, né? Mas o fato é que isso está preocupando e foi encontrado mais lá na Ásia, na região da Rússia, na China, tá? Então, até o presente momento, a Kaspersky não conseguiu identificar como ocorre a infecção e aponta que o Cosmic Strange, que é o nome desse rootkit UF, está ativo desde 2020. Não significa que você que tem uma placa-mãe ASUS ou Gigabyte vai agora vender a sua placa, porque a gente não sabe o quanto está afetando as pessoas, e segundo a própria Kaspersky, isso está só ocorrendo lá naquelas regiões China, Rússia e etc. Ok.
Pessoal, vamos agora para o campo dos rumores e alguns vazamentos, entendo que vai aparecer aqui como algo não confirmado, mas que no futuro pode vir se confirmar. De acordo com um produtor de conteúdo de hardware, se assim eu posso chamar, né, lá do Pro High Tech, ele informou que os fornecedores chineses estão esperando já nesse mês a primeira remessa de placas GeForce RTX 4000, indicando que o lançamento estaria iminente, apesar de rumores dizendo que a NVIDIA iria adiar um pouquinho por conta de estoques das RTX 3000. Igor Slab também espera isso, segundo ele, entre agosto, nós estamos quase chegando em agosto, e setembro já começaria a produção em massa dessas placas. Inicialmente espera-se a RTX 4090, depois 80, 70 e na CES 2023 a 4060, fazendo jus aos antigos lançamentos que seguiam exatamente essa mesma cronologia, ok? Falando aqui ainda sobre vazamentos das mesmas placas de vídeo, Copit 7KIM, que é um recorrente vazador, trouxe as especificações do melhor chip que a NVIDIA traria nessa geração Ada Lovelace, que ofereceria uma quantidade muito grande de memória, cara. Esse chip teria 48 GB de memória, 384 bits, 24 gigabits de vazão ali na memória, 800 watts de TDP. É, seria uma placa realmente muito, muito consumista. E com 18.176 CUDA cores. Essa supostamente seria a 4090 Ti dessa geração. Será que isso aqui vai ser rápido para compensar esse consumo, cara? Esse é um ponto muito importante. Ela pode ser muito rápida, mas 800 watts com certeza vai afastar a maioria das pessoas, talvez os entusiastas mais menos preocupados aí com o consumo de energia. Falando em performance, pessoal, vazou aqui alguns testes no 3D Mark, onde apontam performances bastante altas nessas placas em relação à geração atual. O mesmo Copit 7KIM apontou que a RTX 4070 seria tão rápida quanto a 3090. Observe que a 3070 foi tão rápida quanto a 2080 Ti. Agora, a 4070 seria no nível de uma 3090, que é uma placa bem mais cara, que inclusive consome mais energia que ela. Observe que a 4070, nos rumores, iria consumir cerca de 300 watts. Seria bem menos do que consome hoje uma 3090, né? Cerca ali de... Tá, não tão bem menos assim, né? Seria cerca de 80 watts, alguma coisa assim. Enfim, ainda assim, teria um consumo menor, rendendo um nível de performance parecido. A 4080, pasme, seria quase duas vezes mais rápida que a 3080. Cara, ela viria muito forte, de acordo com esses benchmarks vazados, mas são testes sintéticos. Temos que esperar os testes em games e os testes oficiais também, porque é apenas um vazamento. Embora o Copit acerta muitas coisas, precisamos de mais confirmações. Outra coisa que vazou dessa vez foi no próprio site da AMD, então não é rumor isso daqui. O nome dos CPUs Ryzen 7000. Oficialmente, nós temos Ryzen 9 7950X, Ryzen 9 7900X, Ryzen 7 7700X. Olha só, cara, que curioso, hein? A princípio não apareceu ali o 7800X, pelo que eu vi aqui, apenas sim o 7700X e Ryzen 5 7600X. Então, são 4 SKUs. Até o presente momento, os rumores dizem que o Ryzen 9 mais top vai ter 16 núcleos, o abaixo dele vai ter 12 núcleos, o Ryzen 7 8 núcleos, o Ryzen 5 6 núcleos, assim como é a geração atual, sem muitas surpresas em relação a isso. Precisamos aguardar mais confirmações. Muitos rumores estão surgindo, pouca coisa concreta, mas esperado que haja um anúncio nas próximas semanas, de repente ali em outubro ou setembro, dos novos Ryzen. Mais um teste vazado agora, dessa vez o 7600X, que trouxe mais performance que o 5600X, isso é claro que ele iria trazer, mas a performance foi bem interessante, cara. Single core 50, até 56% mais rápido. E quando você testa
Testes que usam 4 núcleos até 49% mais rápido. No, na média geral, ele foi 34% mais rápido, que é um cenário interessante. Comparando com o Core i9-12900K, que é um dos CPUs mais rápidos que a Intel tem na geração atual, 12ª, ele ficou cerca de 4% mais rápido que ele. Ele perdeu em multitarefa, isso porque ele tem menos núcleos, né? Bem menos núcleos em relação ao Core i9, mas ele venceu em single core 22%, cara. O single core realmente está vindo bem rápido, se isso aqui efetivamente se confirmar, tá certo? Vamos falar aqui sobre algo que eu não posso chamar de um vazamento, porque já se tornou público pela própria AMD. A AMD sempre faz alguns eventos para que você converse com os especialistas. Eu já fiz parte de vários desses eventos aqui, que você conversa com pessoas. E nesse caso vai ser uma apresentação das placas-mãe da Biostar, da MSI, da ASUS, da ASRock e da Gigabyte, com representantes dessas empresas. Isso está público no site da AMD nesse momento. E eles falam ali que fariam um lançamento dos Ryzen 7000 e seria no dia 5 de agosto, mas pelo que a gente entendeu aqui, não é que os CPUs vão ser lançados, apenas as placas vão ser explicadas pelos representantes e acabou gerando um pouco de confusão na mídia aí. Então precisamos aguardar informações mais concretas, até o presente momento não, os Ryzen não serão lançados e na semana que vem isso indica que é apenas um anúncio de informações mais técnicas sobre as placas-mãe. Também a gente teve vazamentos dos nomes das próximas placas da AMD NVIDIA naquele órgão registrador da Eurásia. A gente tem aqui então RX 7900 XT, 7900, então a versão sem o XT, 7800 XT, 7800, 7700 XT, 7700, basicamente as mesmas coisas que nós temos hoje aí, né? Só mudando de 6 para 7. No caso da NVIDIA, a gente teria ali então a 4080, 4090, 4070 Ti, 4070, 4060, 4050 e 4050 Ti. Então, registraram aqui, de fato essas placas existem, porque eles precisam fazer antes. E por fim, pessoal, testes vazados aí de CPUs como 13700K, 13600K, indicando um alto consumo de energia. São CPUs que vão trazer mais núcleos, que vão trazer mais clocks. Vocês estão vendo a tabela que o Videocard Z compilou a respeito disso. O ponto é que o 13600K nesses vazamentos iria ter ali um consumo PL2 aumentado para 180 watts em relação aos 150 da geração passada. O i7-13700K no PL2 iria aumentar de 190 watts para 244 watts, ou seja, o i7 poderia consumir mais que o i9 da geração passada. E o i9 iria chutar um pouquinho mais a tampa, de 241 para 253. Tudo bem que os clocks agora aumentaram, né, o i5 5.2, o i7 5.4, enfim. Mas o consumo não tá lá essas coisas tão interessantes assim. Vamos esperar para ver mais conferências. Pessoal, muito obrigado por mais um dia aqui comigo, né? 30 minutos quase de resumão. Confira aqui mais uma vez as nossas lojas parceiras. Grupo de promoções, façam parte, recebam as notificações que eu estou divulgando todos os dias lá. Um grande abraço, um ótimo final de semana para vocês e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.